Não, não pode. Negão. Você passou aí pra área do... Mãezinha, tu passou pra área do pobre. Olha. Mãezinha. Esse aqui é o nosso canil do abrigo. A turma aí, ó. A turma da confusão aí, ó. Essa é a nossa turma da confusão. Nossa turma, nossa resgatada aí. Isso ali é Vitória. Vitória ainda está em tratamento ainda com ferimento na orelha. Tá dando o que fazer. Mas está aqui junto com a gente aqui. Deixa ela, Branquinha. Deixa a menina. Essa aqui é a nossa turma. Nossa turma do barulho. Isso aqui é uns dos 26 cães que tem aqui no abrigo. Precisando de ajuda. SOS Socorro. Quem puder ajudar, agradeço.